Olá, tudo bem? Para você que não me conhece ainda, meu nome é Carlos. Trabalho com fisioterapia respiratória na cidade de Curitiba. Hoje a gente vai, conversar sobre os critérios de avaliação. A gente vai falar sobre algumas avaliações, formas de se avaliar. Isso é uma sequência de vídeos aí que eu já venho fazendo, tá? Então, deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Tá, a gente vai abordar aqui a avaliação do sistema respiratório humano, né? Então, assim, para começar, inicialmente, para iniciar aí uma proposta de atendimento de fisioterapia respiratória, primeiro você tem que entender qual é o problema. A partir desse momento que você teve o entendimento do problema, aí sim você tem que condições de ofertar um atendimento de qualidade para o paciente, tá? Então, avaliar, seja o sistema respiratório ou qualquer outra parte do corpo, antes de mais nada é um ato de compreensão, tá? E não importa só a gente avaliar no sentido de entender a doença que o paciente tem. A gente precisa saber o impacto dessa doença na vida do paciente, na vida funcional do paciente, tá? Então, assim, o que considerar nas avaliações? Primeiro ponto aqui, limitação ventilatória, perturbação psicológica, tá? Onde é que a perturbação psicológica vai entrar nesse aspecto aí? Geralmente a falta de ar ela está associada a alguma alteração psicológica, por exemplo, nervosismo, desnutrição. Quem faz o ar entrar dentro do pulmão é o músculo também. O músculo ele gera movimento em todo o corpo e parte desse movimento é a amplitude de caixa torácica. E quanto mais força você tem, maior essa amplitude. Logo, se você tem uma nutrição deficiente, você vai ter um déficit de força muscular respiratória. Distúrbio cardíaco, cardiovascular ou cardiopulmonar. Qual que é a função disso daí? Assim, a gente pode observar também que geralmente quando a pessoa tem uma frequência cardíaca muito alta, ela vai tender a ter uma falta de ar. Distúrbio eletrolítico ácido-base. O que que é? Acidose respiratória, ou alcalose respiratória. Essas alterações no sangue são provenientes no aumento da frequência respiratória. E quanto mais ácido for esse sangue, maior vai ser a probabilidade da pessoa ter falta de ar. Tá certo? Então, hoje a gente vai terminar por aqui. Esses são alguns critérios que a gente precisa entender, tá? Para poder ser cada vez mais assertivo no nosso tratamento. Caso você tenha alguma dúvida, alguma sugestão, peço que encaminhe essas dúvidas aí para a gente poder auxiliar da melhor forma possível. Tá certo? Então, um abraço. E até o próximo vídeo.